Bom dia, seja muito bem-vindo ao canal do Cardoso. Quero agradecer a todos pelo carinho que vocês têm comigo, por fazer parte da família Cardoso, das minhas aventuras, das minhas pescarias. E hoje estou aqui à margem do rio Jucuriquerê, tentando pegar uma tilápia. Pescaria hoje aqui é de tilápia. Porém, estou próximo à rede de esgoto da Sabesp, que faz o tratamento do esgoto de Caraguatatuba inteiro aqui nesse ponto, e depois é despejado no rio. Milhões de litros de água do tratamento que é feito aqui para dentro, sai no rio, roda rio abaixo. Desse ponto aqui até na boca da barra deve ter mais ou menos uns 11 quilômetros, mais ou menos 11 quilômetros. O que acontece? A Sabesp retira a água de dentro, que é bombeado lá para dentro, faz o tratamento e depois é despejado aqui com a quantidade imensa de cloro, que é um fedor danado. E a gente veio tentar pegar uma tilápia e é o seguinte: cai muita água ali, com a quantidade de cloro muito forte. O que acontece? Peixe nenhum fica aqui. É um fedor de cloro danado. É todo dia ali por volta das 6 horas da manhã. É despejado a água aqui. E corre com força, meus amigos. Com muita força, hein? Pra você ver, tem o tanto de quantidade de espuma que tá corrodando em cima aqui. Tanta água que cai ali, ó. E peixe nenhum vai ficar nesse canto aqui. A água roda ali por mais ou menos, cai ali por mais ou menos umas 2 horas mais ou menos sendo despejada ali. Não é só na parte da manhã, não. De madrugada ele solta os pior. Pior coisa ele solta ali. E conforme a água cai nesse ponto, junta aquela sujeirada de papel, de tampinha de garrafa, cotonete, uma variedade de coisa. E a pescaria hoje aqui é de tilápia. Faz mais ou menos uma hora mais ou menos que estou pescando aqui. Duas varas armadas, uma está com miolo de pão e a outra com minhoca. E nada de peixe até agora, nem bagrinho. Chorão tá pegando hoje. Por quê? Motivo? Aguaceira que tá caindo ali. Quero agradecer a todos por mais essa pescaria. Fica comigo até o final. Um excelente dia para cada um de vocês. Deus abençoe. Bora pescar. Hoje a gente tá usando minhoca, miolo de pão, massa de ração com trigo, misturado com miolo de pão, ração de peixe. Vamos que vamos. É difícil. Não tá bem na época da tilápia ainda. Mês de março em diante já fica bom. Enquanto a gente vai só cevando, catando uns peixinhos. Vai começar a ficar bom, nós vamos arrancar umas baias. Primeiro, bagre-sari. Vamos tirar e soltar o. Bagre-sari. Soltar. Bora. Primeiro já saiu.
soltar. Mais um mandi. Agora pegou ele pro meio. Brincadeira, tá boa. Mais um bagre sari. Meus amigos, tá ruim demais, hein? A água ainda continua escorrendo, despejando água no rio ali ainda. Tem três vara armada aqui. Por enquanto só bagre. Mais um bagre sari. Show. É, só foram esses bagre mesmo, mais nada. Mas o importante é você poder sair da sua casa alegre, vir pescar, contemplar a natureza. Tem dia que a pescaria tá boa, tem dia que não tá boa. Mas o importante é isso. É a gente poder fazer o que gosta, que é pescar. Grande abraço do Cardoso. Ficam todos na paz. Semana que vem a gente estamos de volta. Abração do Cardoso. Deus abençoe a todos.